nosso, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Louvemos o Senhor, agradecidos. Nós vamos louvar a Deus por esse dia maravilhoso. Louvamos a Deus pela nossa família. Louvamos batendo palma, vamos juntos. Glória. Fazendo todas as criaturas, diversas da escravidão e servindo a vossa majestade, os glorifique eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar para ouvirmos na liturgia da palavra. Jesus é o primeiro homem, o Alfa e o Ômega. Ordem o universo, como povo sacerdotal, constituído pelo amor de Cristo, acolhemos os valores e a verdade do seu reino, manifestados pela palavra de Deus. Leitura da profecia de Daniel. Continuai insistindo na visão noturna, e eis que entre as nuvens do céu vinha um como filho de homem, aproximando-se de ancião e de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno que não lhe será tirado, e seu reino um reino que não se desenvolverá. Palavra da salvação. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glórias ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Vestiu de majestade, revestiu-se de poder e de esplendor. Deus é rei e se vestiu de majestade, glórias ao Senhor. Vós firmastes o universo inabalável, vós vosso trono desde a origem, desde sempre, ó Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade, glórias ao Senhor. Verdadeiros são os vossos testemunhos,
século dos séculos, Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glórias ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glórias ao Senhor. Palavra da salvação. Palavra da salvação.
Atrapalha alguns caminhos, sai do caminho de sua velha.
possui uma sabedoria extraordinária. Na minha terra existe um provérbio: na boca de uma pessoa assim, saem dentes pobres, mas nunca saem palavras pobres. Até agora, aqui no Brasil, a coisa está muito facilitada. Na boca das pessoas assim, você nem pode ter um dente pobre. Porque usa um negócio aí, usa os dentes postiços. Usa os dentes postiços. Então, dente pobre não existe na boca. Porque arrancam todos os dentes pobres e botam os dentes de ouro. Então, meus irmãos e minhas irmãs, tanto as palavras quanto os dentes ficam quimicamente puros. Sabedoria plena. Daniel, então, no Antigo Testamento, que representa essa pessoa anciã, essa pessoa mais velha, essa pessoa idosa, diz como nem vem. Diz que se aproximaram duas coisas. Primeiro, o Filho do Homem, viu o Filho do Homem, alguém viu o Filho do Homem, e esse Filho do Homem não é outra pessoa senão Jesus Cristo. E uma outra pessoa que ele se aproximava de um ancião de muitos dias, significa o nosso Pai, aquele que nós chamamos Papai do Céu, aquele que nós chamamos que em tudo ele cobre, faz a cobertura. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder interno que não lhe será tirado, e o seu reinado é um reino que não se dissolverá, que não se estragará. Meus irmãos e minhas irmãs, essa é uma linguagem para revelar a realeza de Jesus Cristo. Afinal de contas, Daniel está nos apresentando a figura do rei do rei, o Senhor dos Senhores, aquele cujo reinado não passa. Seus internos passarão, mas minhas palavras não passarão. Minhas palavras são espírito e vida. As minhas palavras, por elas, tudo quanto existe foi feito. Então, reverencia-se a essa palavra, adora-se essa palavra, porque essa é uma sabedoria encarnada. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era o próprio Deus. Tudo quanto existe começou a existir por meio dela. E nada do que existe foi feito sem a sua colaboração. E quem é que nos ensina isso? Daniel, quem nos ensina isso é todo o Antigo Testamento. São todos os profetas que, como que, prepararam um caminho bem aberto para que nós hoje pudéssemos dizer: Deus é nosso Pai. Deus nos criou a sua imagem e semelhança. Somos todos pertença de Deus. Somos propriedade de Deus. Somos governados e administrados, regidos por Deus. E é preciso que nós abramos a nossa casa, o nosso coração, a nossa mente, para que Deus reine em nós. Deus reina sobre nós. Tu és rei? Pilatos pergunta. Mas Pilatos não perguntou por simplesmente por perguntar. Pilatos perguntou porque ele estava como que ameaçado pelo seu poder. Ele tratava-se de dois reinos, de dois reis. Um rei temporário, enquanto Pilatos estava preocupado com a realeza divina, com a realeza terrena, Jesus não estava por aí. Jesus estava fazendo alusão àquilo que virá no futuro. Tu és rei? E Jesus pergunta: é por ti mesmo que dizes, ou outros que disseram de mim? E ele se senta atrás: por acaso eu fui eu que me trouxe? Diz Pilatos. O meu povo é que diz: os judeus se entregaram a mim, o que tu fizeste? E então esclarece o Evangelho, para não ser traidores do texto. Então Jesus respondeu: está dizendo isto porque mesmo outros o disseram de mim. Pilatos falou: por acaso eu sou judeu? O teu povo te entregou, o que fizeste? E Jesus responde: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reinado fosse deste mundo, eu teria mandado pessoas, soldados, a minha ordem, para combater, a fim de que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui, o meu reino é lá no céu.
Portanto, Jesus estabelece uma visão. Nós precisamos entender que existe o reino desse mundo, existe o reino dos céus. E que reino é esse? Acredito que todos nós que estamos aqui pertencemos ao reino do céu. Quem quer ir para o céu? Levanta a mão quem quer ir para o céu. Eu não quero ir no céu. Eu preciso vir do céu. Marizinha do céu, eu não sei rezar. Eu só sei dizer que eu quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu pé. Marizinha, eu quero te ver lá no céu. Deus, Jesus, venha em mim, venha na nossa casa, na nossa família, o negócio muda, sabia? Deixa de se fazer arte, deixa de ser dor de cabeça para casa. A gente fica sempre dentro da casinha, não pode da casinha, porque a mamãe nos cuida. Porque Jesus, Ele está sempre de olho em nós, para nos proteger, para nos amparar. Ele fará com que tudo o que nós precisamos se realize. Porque Ele é o Alfa e o Ômega. Ele é o princípio e o fim. A Ele deve ser dado agora o poder, sempre por sempre. O texto diz: amém. Todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim, amém. Eu sou o Alfa e o Ômega. Diz o Senhor Deus: aquele que era, que é e que há de vir. Portanto, a Ele a glória. A Ele o poder, a Ele a glória, a Ele o louvor, a Ele o domínio, Ele é livre do campo, estrela da manhã. É preciso que não só cantemos isso, mas que aceitemos e o vivamos. Porque se nós não pedirmos que Ele venha sobre nós, e se nós não o aceitarmos como nosso rei, nós seremos governados por outro rei, o rei deste mundo. O rei que se chama ordeiro, ou preguiça, ou carro, ou baile, ou aquele lá no centro de Bolívia. Isso vocês sabem. É hora de ir à igreja, não vale. É hora de ir à catequese, não vale. É hora de ir à escola, não vale. Acontece. Você vem na escola, sai de casa, não, eu vou para a escola, vou para a escola. Chega na porta da escola, enquanto o pai, se o pai leva para a escola, ou a mãe leva para a escola, faz o tempo, chegou, não vai, agora tchau, tchau, vem, mãe. A mãe dá as costas, você, passou por aí. E de repente chega lá, bate com a na parede, volta com o filho para lá. Onde é que você foi? Ah, porquê? Não esteve onde ele está. Significa que a gente se empresta. Então, meus irmãos e minhas irmãs, hoje, nesse dia que estamos a celebrar, o dia do Cristo Rei, nós precisamos adotá-lo, aceitá-lo, acolhê-lo, escolhê-lo e decidir por ele. Eu não posso ter outro rei senão o Rei da Glória. Aquele que nasceu da Virgem Maria, aquele que padeceu, aquele que foi crucificado, aquele que foi morto, foi sepultado, mas ao terceiro dia ressuscitou, e depois de ter ressuscitado subiu ao céu, e lá no céu Deus lhe coroou como Senhor do Senhor, como Rei dos Reis, aquele a quem os anjos servem, os querubins e os serafins. Então, se for no céu, os querubins, os serafins, o adoram, e na linguagem de Daniel, no final ele virá para julgar os vivos e os mortos, nós teremos o céu aberto,
os pintos anjos de Deus vindo e descendo sobre o filho do homem. Por que você não vê o homem levando? Não para um pouquinho. Voltemos para as nossas pessoas antigas, os nossos anciãos, a nossa dona Antônia, que está ali do outro lado. Aprendamos, vivamos os aprendizados que nós vamos recebendo dia após dia, a partir deles, delas, porque o que eles nos ensinam é fonte de vida. O que a Sagrada Escritura nos ensina é fonte de vida. São João, nesse livro do Apocalipse, ele diz que Jesus Cristo é a testemunha fiel, o primeiro que ressuscitou os mortos, o soberano do rei da terra. A Jesus que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e que fez de nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai, a Ele que nos é dado a glória. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, a partir do legado dos apóstolos, a partir do legado dos discípulos, a partir dos legados dos santos padres, a partir do legado dos nossos papais e das nossas mamães, nós precisamos escancarar as nossas portas e dizer: eu não posso ter outro bem senão o bem da glória, senão Jesus Cristo, que nasceu da Virgem Maria, se fez homem igual a mim, menos um pecado. E Maria interceda por nós. Ela é, hoje nós a veneramos com o título de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, a nossa patroeira. Que nas nossas lutas diárias nós sejamos mais do que vencedores, porque temos uma intercessora, uma advogada, uma embaixadora que está junto de Deus para interceder por todos nós, a fim de que em tudo nós possamos ser mais do que vencedores. Graças a Deus que nos amou e que pelo ser da Virgem Maria veio até nós. Portanto, com Maria e em Maria, como os discípulos estiveram reunidos no cenáculo, nós também estamos aqui para dizer: caminhe conosco, fique conosco, guarda-nos sobre a vossa proteção. Passa na frente, Maria, para nos abrir o caminho de segurança, da tranquilidade, da serenidade, da paz e da vitória. Atrás de nós, para nos defender dos perigos, dos lados que nos amparam. E em cima, cumpra-nos com o teu manto azul. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita seja vós. Santa Maria, rogai por nós, Deus, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Momento das fraquezas e das debilidades, momento em que a tentação vem bater a porta, nunca nos esqueçamos de que a nossa fé se alicerça em Deus que é Pai, que é Filho, que é Espírito Santo. Dizemos então o nosso Deus. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, segundo os valores
do Evangelho e o amor aos pobres, nós vos pedimos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos cristãos, leigos e leigas, para que sua prática manifeste a presença viva do reino de Deus no mundo, nós vos pedimos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos batizados, em caminho distante da verdade da fé, para que encontre a voz de Cristo e abrace a vocação que o Espírito lhe impõe no batismo, nós vos pedimos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pela vida religiosa consagrada, para que assumam com o Espírito profético e lute pela erradicação da pobreza, e o cuidado pelas populações vulneráveis, nós vos pedimos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Maria Antônia, que acabou de ser batizada hoje, aqui na nossa comunidade, pelos seus pais, amigos, por todas as crianças da nossa comunidade, seus colunas, para que peçam bênção nesta primeira graça, os anjos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pela camada mais vulnerável, são os adolescentes e jovens da nossa sociedade, e vamos nos especiais da nossa comunidade, para que, por intercessão de Nossa Senhora do Jardim do Socorro, sejam imensas e mesmos de toda a contaminação da sociedade atual, presentes. Senhor, venha a nós o vosso reino. Nós vos pedimos, ó Deus Pai, que infundais em nosso coração o firme propósito de sinalizarmos com a nossa vida a presença do vosso reino entre nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados, com o pão e o vinho, apresentemos no altar de Deus o belo trabalho dos leigos e leigas e o nosso desejo de viver os valores do reinado de Cristo, a justiça, o amor e o serviço aos mais necessitados, cantando. Diante do altar, Senhor, entendo a minha voz. Nosso sacrifício seja aceito por Deus, todo poderoso.
vosso filho próprio, conceda-vos a paz e unam todos os povos, por Cristo do nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. É nosso dever e nossa salvação. A verdade justa e necessária é nosso dever e salvação. Quero-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus inteiro, todo-poderoso, com ordem e exultação, consagrar-se sacerdote eterno, Deus do universo, vosso Filho único, Jesus Cristo, o Senhor nosso. Ele, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizou a redenção da humanidade, submetendo ao seu poder toda a criatura. Entregará a vossa infinita majestade o reino eterno e universal, reino de verdade e de vida, reino da santidade e da graça, reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos, aos arcanjos, aos querubins e serafins e a toda a milícia celeste, cantando a oração de vós. Santificai para nós com essa diferença para nós e delas e vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. E abraçando a da paixão, ele tomou o pão, dando graças e partiu e deu a seu discípulo e disse: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. O amor de vida seja tomado em suas mãos e orações, e o deu a ser discípulo dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice com o sangue da nova eterna aliança, será derramado por vós e por todos para os anos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos este pão e bebemos este cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando de vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença no Senhor. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicamos que participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Fazer em nós um só corpo e um só Espírito. Trai-nos ao Pai e à vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-nos dos nossos filhos e filhas, porque celebramos esta Eucaristia e os caldosos de bem, Maria de Lourdes, Maria, por todos os falecidos da nossa comunidade, que chamastes deste mundo a vossa presença, concedei-lhes que tenham participado da morte do Cristo do Batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs, que morando na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Por isso, que vós, com a vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tenham piedade de todos nós.
E antes de participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, sob o título de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em ação de graças ao Divino Espírito, a Cristo Rei. E damos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos que neste mundo nos serviram. De modo especial, rezemos pela saúde de José, de Bem, Gaspar e por todos os doentes da nossa comunidade. Pelos festeiros que estão trabalhando e todos os visitantes. E damos que neste mundo nós possamos nos servir como todos os homens e mulheres que nos serviram e hoje nos glorificam no céu, a fim de que também nós, um dia, nos louvemos e nos glorifiquemos por Cristo nosso Senhor. Concedei-nos o convívio dos segredos. Com Cristo, a voz do Deus Pai Todo-Poderoso, nome do Espírito Santo, toda honra e toda glória, adoro para sempre. Amém. Abba, ó Pai do céu. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que é cada dia de hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres de pecado e de toda a perturbação, enquanto na esperança aguardamos a vida de Cristo nosso Salvador. Vossa Senhora, que Jesus Cristo disseste aos vossos apóstolos: deixem-nos a paz, vamos a paz, não lhes os nossos pecados, mas ofendem-me na vossa igreja. Dai-lhes o nosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que traz o pecado ao mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz o pecado ao mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz o pecado ao mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. Mas aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Você está preparado, preparado, se aproxima do Santíssimo Sacramento de Jesus Cristo, hóstia viva. Vamos fazer quatro filas, ou seja, duas filas, nas laterais, uma deste lado e outra do outro lado, e aqui pelo meio, a ministra e o padre vão pelo meio, distribuindo a comunhão até lá no ponto. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. E com muita alegria vamos ao encontro do Cristo Rei presente na Eucaristia, cantando. Jesus, fonte de misericórdia que jorra do tempo. Jesus, o Filho da Mãe. Jesus, rosto divino do homem. Rosto humano de Deus. Yeah.
Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.
Senhor.